Band News informa. Tudo sobre atividade física, exercícios, cuidados, treinos, equipamentos, alimentação e saúde. Band News informa. Com Camila Hirsch e Bruna Baroni. Chegou o momento do Projeto Verão. Aquele momento que bate o desespero, sabe? De não ter conseguido tirar do papel a tarefa de ano novo, de ir pra academia, de ser saudável, de manter uma rotina ativa. A gente deixa pra última hora mesmo. E esquece que o Projeto Verão, na verdade, não deveria ser algo esporádico, de fins estéticos. Mas ninguém tá aqui pra julgar ninguém. Então, será que tem algumas técnicas que facilitariam tornar o Projeto Verão um projeto de vida? Você que tá querendo correr atrás do prejuízo, sabe por onde começar? Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma edição do Band News em Forma, comigo, Bruna Baroni, e a nossa professora, mentora e treinadora, Camila Hirsch. Olá, Bruna, olá, ouvintes. Que delícia, um projeto verão, eu adoro. Verão, inverno, não importa qual seja, né, Bruna? Eu acho que a gente, quando fala de projetos, eu acho que a gente vive assim muito, né, na nossa vida. A gente tem que bater meta em trabalho, a gente tem que estar com a faxina em dia dentro de casa, no trabalho. Se você trabalha no salão de beleza, você tem que fazer à mão, você tem que entregar propostas para clientes, você tem que... A gente vive com prazos, né? E eu acho que a gente usar... Tem gente que vai casar, tem gente que, né, vai prestar vestibular. Então eu acho que a gente, quando tem planejamento, as coisas ficam mais fáceis. Então, eu acho que não importa ser o projeto verão. Eu acho que quando a gente fala de tentar mudar algum hábito para ser uma coisa boa, para a gente ter mais saúde, para a gente estar mais satisfeito com nós mesmos, para a gente poder ter mais disposição para carregar um filho que às vezes está chegando, né, ou para aguentar uma jornada, uma viagem. Eu acho que qualquer que seja o motivo, sendo que existe uma busca de melhoria em hábitos no dia a dia e na saúde, eu acho que ela é sempre bem-vinda. Então, seja bem-vindo ao Projeto Verão, todos. Eu acho que é uma boa desculpa, um bom projeto, um bom foco para a gente conseguir se cuidar um pouquinho mais. Com certeza. Bom, então vamos lá, Camila. Qual que é a primeira coisa que a gente tem que pensar, que a gente tem que colocar ali no papel para fazer dar certo esse Projeto Verão? Olha, Bruna, eu acho que a gente tem que sempre ter expectativas e uma meta. Primeiro, tem gente que fala, se você não for arrojado, você não vai conseguir nada, né? Eu acho que a gente tem que ter metas reais, por causa da nossa frustração, para não ser tão grande, não achando que já vai ser destruída. Ai, que péssimo isso, né? Hoje tem tantos coaches, inclusive, que trabalham por aí ajudando nessa busca de atingir a meta. Então, assim, mas é importante a gente ter uma meta, a gente ter um lugar para ir. Eu costumo dizer que dentro do treinamento esportivo, eu acho que isso se aplica para tudo, que qualquer plano é melhor do que nenhum plano. A gente pode ajustar no meio do caminho, mas qualquer programação de treinos, quando você tem um planejamento, é melhor do que nenhum. Então a gente tem que ter uma meta, aonde a gente quer chegar, e o segundo ponto é a gente ter um planejamento de como vai ser esse caminho. E aí, quando você fala em planejamento, é colocar ali no papel mesmo, por exemplo, a quantidade de dias que eu vou disponibilizar para fazer os treinos, se eu vou fazer na rua de casa, se eu vou começar uma academia, se eu vou para uma escola, é isso. É literalmente definir datas, horários. É isso, Bruna. E você falou uma coisa, é colocar no papel, né? Essa frase é antiga. mas funciona. Colocar no celular, colocar na geladeira, coloque mesmo e consulte aquilo sempre. Então, acho que a gente tem uma meta, é uma coisa muito importante. Então, ela pode ser em números de vezes da semana, ela pode ser em quilos, ela pode ser em gordura, ela pode ser simplesmente em nada que seja mensurável, assim, de números. Tem gente que não gosta, por exemplo, de ficar medindo a roupa ou o peso na balança. Então, assim, a gente pode colocar, eu quero estar praticando mais atividade física, né? Eu quero estar me alimentando melhor. Então, é legal hoje a gente sempre ter um marco inicial. Muitas pessoas sentam e colocam só o objetivo no papel e alguns itens do que tem que organizar.
Eu costumo dar uma dica que eu acho que vale muito a pena, é você colocar o marco zero, tá? O marco zero é você pegar esse papel e você escrever ali para você como eu estou hoje, né? Bruna Baroni, vamos supor, vai fazer o planejamento dela e a meta, no dia que você vai começar, 21 de outubro, 22, 25 de outubro, né? Como que eu estou? Aí nós vamos analisar alguns pilares que são muito importantes. Tem feito atividade física? Né, quais atividades você tem feito, quantas vezes por semana, coloca ali tudo que você tem naquele momento feito de atividade física, como que está a sua alimentação? Ah, eu como doce 5 vezes na semana, não, eu só enfio o pé na jaca no final de semana. Ah, eu toda semana tenho uma festa, como é que está a ingestão de álcool, como é que está a ingestão de água, de comidas. A gente falou tanto aqui esse ano sobre comidas saudáveis, de descascar mais e abrir menos, né? Como é que está essa relação sua? Coloca alguns referenciais que a gente sabe de alimentação, por exemplo, de atividade física. Como é que estão suas horas de sono? Coloca tudo ali de como você está naquele dia que você está começando, né? Se quiser colocar números, gente, pode colocar números. O que eu estou dizendo é que não, tem pessoas que não se prendem tanto a isso e que às vezes isso não é positivo para determinadas pessoas, para outras, sim. Então, coloca ali o seu, como você está naquele dia, aonde você quer chegar, e vamos montar um planejamento com tudo. Uhum. Mas isso é interessante mesmo do número, porque ele te ajuda a ver a evolução, né? E quando você literalmente consegue observar isso, não só no seu corpo, mas ali nos números, até motiva mais a pessoa a continuar, né? E aí querer mais, quem sabe, para frente. E eu além, Bruna, se a pessoa quiser ainda colocar ali, a gente pode até fazer uma listinha e depois disponibilizar para todo mundo, quem quiser pode me perguntar, como é que tá, assim, o seu humor, a sua motivação, tá, de vida para as coisas, como que tá o seu, colocar algumas características subjetivas, como é que você tá se sentindo com você mesmo, isso é muito importante, né? Então, não é só se você está irritado, se você está cansado, se você está insatisfeito, mas estou me sentindo bem ou não. Eu vou dizer por quê. Durante muitos anos, uns 20 e poucos anos, eu trabalhando sempre muito com corrida e qualidade de vida, as pessoas muitas vezes, mas muitas vezes, assim, semanalmente, começavam a treinar comigo e elas começavam caminhando, né? Um processo inicial para quem está querendo aprender a correr. E aí passava-se, assim, 3 meses, 4 meses, e aí a pessoa falava, nossa, ela já estava começando a correr 5 quilômetros direto. Aí ela olhava e falava assim, ah, mas eu não estou evoluindo, né? E aí eu falo, dá uma olhada, como não, né? Porque eu, como treinadora, eu anotava ali o primeiro dia, os primeiros treinos, pegava a primeira planilha que estava guardadinha e falava, como não? Né? Aí a pessoa dá aquela risadinha, fala, ah, mas aqui eu queria estar mais. Falo, não, tudo bem, querer estar mais, mas estamos evoluindo. Então, a gente fazer esse ponto marco zero de como você está se sentindo, é muito importante, porque às vezes com 2, 3 meses, você anotar isso tudo de novo é fundamental e te coloca num quadro onde te chama para a realidade, porque foi você que escreveu aquilo. Não é alguém que está te dizendo, está ali contabilizado bonitinho. É verdade. E bom, o verão começa agora no fim de dezembro, dia 21 de dezembro. Qualquer ganho que ela tiver até lá já é um ganho, né, Camila? Porque as pessoas podem pensar, ah, nem vou tentar agora, já está no fim do ano mesmo, deixa para lá. Mas não, se a pessoa começar agora, ela já vai colher frutos agora no verão, né? Gente, o bom da atividade física e da mudança de hábito é que a gente colhe sempre. E ele aparece na primeira semana. Ele aparece, as pessoas percebem, a gente percebe na qualidade do sono, a gente percebe no nosso humor, a gente percebe, tem pessoas que já percebem no próprio corpo. Quando as pessoas falam, já me olhei no espelho, achei que eu tô mais murcha, já me olhei no espelho e gostei do tônus, né? Às vezes você não ganhou uma massa muscular ainda, mas aquele tônus muscular tá começando, né? Tem vida ali dentro daquela pele, daquele corpo. O Band News em Forma está no ar e hoje, ajudando você que está pensando em tentar mais um projeto verão, Camila Hirsch está dando sugestões de como introduzir mais movimento na vida sem a gente abandonar depois, né, Camila? Importante isso. Mas vamos lá, vamos falar então com as pessoas agora que definiram o que elas querem para esse projeto verão. Vamos começar com as pessoas que querem perder peso, Camila.
por onde elas devem começar? Olha, Bruna, todas as pessoas, na hora de colocarem as metas, né, a gente só falar rapidamente aqui, nós estamos falando de 2 meses. 3 meses, né, o verão, tudo bem, começa só em dezembro, e a gente aqui, eu não sei, a minha cabeça, pelo menos, toda vez que eu falo projeto verão, eu já tô assim, esquentou, já tô no verão, então, né, novembro, eu já tô no verão, e na verdade, o projeto verão é ali dezembro, mas é janeiro, né, as famosas férias de janeiro, pós-festas, mas eu acho que assim, a gente tem que entender qual é a nossa expectativa de tempo. Então, por exemplo, as pessoas que querem perder peso. Ah, eu quero emagrecer, como você disse. Vamos lá, vamos anotar qual é a expectativa. Quanto que eu quero perder de peso, né? Ou então, de repente, qual o intervalo que eu acho que é bacana. Porque a gente sabe que tem coisas, inclusive, que não estão só no nosso alcance. A perda de peso, inclusive, é um dos pontos que, por mais que você se dedique, por mais que às vezes você coma direito, por mais que você consiga treinar, a gente tem um período aí de final de ano que tem festas, tem confraternizações, né? O teu metabolismo não sempre funciona da mesma maneira, então tem meses onde de repente, se a gente falar então de mulher, a gente sabe como é que é, né? As variações mensais que a gente tem, e tem também qual é o processo de cada indivíduo, a individualidade. Tem pessoas que perdem mais peso naquele início e tem pessoas que perdem mais peso depois de 3-4 meses de programa. Tem fase que você perde mais, fase que você perde menos. Então assim, vamos alinhar as expectativas. Quer perder peso? Vamos colocar uma meta, de repente colocar um intervalo de redução. Vai, estou querendo perder de 2 a 6 quilos, né? Então coloque um intervalo. Se for te trazer uma frustração, porque a pessoa às vezes fala, ah, mas aí eu vou chegar 2 meses só 2 quilos? Sim, 2 quilos é alguma coisa. Ninguém sobe uma escada sem passar pelo primeiro, segundo e terceiro degraus. Então, assim, a gente precisa colocar uma meta da onde a gente quer chegar, e eu sugiro que coloque esse intervalo de quilos, que eu acho que é fundamental. O verão tá chegando e com ele bate aquele desespero de tentar entrar em forma, tempo de curtir a praia, de bem com o próprio corpo. Mas não, ouvinte, isso não tem a ver só com estética, não. De nada adianta um corpo bonito com uma cabeça doente. O Band News em Forma tá dando dicas para tornar o Projeto Verão um projeto de vida. E a Camila Hirsch tá aqui dando todas as dicas pra gente tornar esse projeto um projeto de vida, e isso passa por fazer um planejamento, decidir as suas metas, colocar intervalos, períodos, enfim, o que você deseja para esse projeto verão. Já falamos aqui para as pessoas que desejam perder peso, e agora, Camila, suas dicas para quem quer ganhar massa muscular? Olha, Bruna, e as pessoas adoram uma receita. E a gente sabe que nem a receita de bolo é tão exata, né? Porque tem sempre a mão, tem aquela coisinha segredo da cozinheira, enfim. As pessoas adoram uma rapidez nos resultados. E isso, quando a gente fala assim, tá, mas eu quero ganhar músculo, qual que é a melhor atividade para eu ganhar massa muscular? Né? Então, assim, são vários fatores que caminham juntos, né, para isso, para esse ganho de massa. Agora, uma coisa importante. De nada vai adiantar você pegar a melhor atividade, então vou levantar muito peso, fazer bastante exercício resistido para ganhar músculo, porque eu preciso ganhar músculo, eu quero ganhar músculo, quero ficar com um bumbum bonito, então vou treinar bastante glúteo, bastante perna, ou quero ficar com os ombros, né, fortes, com aquele braço, né, para poder exibir. O que acontece? Tudo isso precisa ser conciliado, os exercícios em si precisam sim ser conciliados com uma boa alimentação, né? E aí tem as pessoas que falam, ai, mas eu também quero ganhar músculo, mas eu tenho medo de ficar muito forte, né? Eu costumo dizer, ninguém vai ficar forte da noite para o dia, ninguém vai dormir e vai acordar no dia seguinte com aquela musculatura aparecendo do Incrível Hulk ou uma mulher parecendo um homem, né? Que as pessoas têm esse receio, né? Então assim, treinem, façam exercícios resistidos, sim, é uma forma muito mais eficiente de ganhar massa muscular com exercício resistido, como uma musculação, como um treino funcional com carga, é um crossfit, tem várias maneiras de se fazer exercício resistido. Agora, então a alimentação ela tem que estar correta. Agora, para você enxergar isso, faz uma avaliação corporal.
né? Passa por alguém que possa te fazer. Normalmente as academias oferecem isso, ninguém dá muito valor para isso. Não que eu ache que seja a melhor avaliação, mas a pessoa que está querendo ganhar um pouco de massa muscular, qual é o referencial, né? Agora, se o seu referencial não for uma avaliação corporal, for simplesmente chegar na frente do espelho e fazer um muk, tira foto, guarda para você, não precisa postar se não quiser, tira foto do bumbum, tira foto da coxa, tira foto do braço, e aí você se enxerga, porque a hora que a gente chega naquele meio do caminho, Bruna, que é a mesma coisa para o emagrecimento, sabe, da redução do peso, a hora que chega no meio do caminho, o pessoal está começando agora em novembro, aí chega começo de dezembro, fala assim, ah, tenho mais 20 dias, deixa eu ver como é que eu acho que não estou tão bem. Olha para trás, olha nas suas anotações, olha onde você queria estar. Porque o mais importante é, efetivamente, a gente colocar isso na rotina e permanecer. Porque aí os objetivos eles vão aparecendo ao longo de todos os meses e todas as estações, não só do verão. Ah, com certeza. E aí, Camila, o que você sugere de estratégia de treino? Porque a gente, nesse desespero, né, de querer correr atrás do prejuízo, a gente fala, então, eu vou todos os dias na academia, vou lá puxar ferro e é isso. É isso mesmo? Pode ir todos os dias, pode ir, não tem problema, né? O mais difícil vai ser escutar as pessoas, nossa, mas que neurose, tá indo todos os dias, ou isso, né, que às vezes a gente escuta, não é neurose ir todos os dias, a gente, vocês podem pegar aí a recomendação da Organização Mundial da Saúde, né, do que preconiza, e aí vocês vão entender que não é muito você ir todos os dias. Agora, você pode também tomar cuidado com o seu auto-boicote, que é, poxa vida, não consegui nessa segunda-feira, ou teve um happy hour, e eu fugi um pouquinho. O importante, eu falo que assim, é tomar um tapa na orelha e voltar para a linha, entendeu? Porque a gente faz isso mesmo, não se crucifiquem, porque se você acabou dando uma fugida. Agora, o que, que é bacana, né, a gente fazer? Vamos supor a pessoa que quer, você tinha falado, queria ganhar músculo. Se ela quer, ela deve priorizar um pouco a musculação dela, né, o exercício, já falei, resistido. E aí ela pode, ao invés de ela fazer todos os dias, se ela quiser variar um pouquinho mais, ela pode colocar uma caminhada, uma corrida, uma esteira, né, ali na academia, que é onde você simula subidas. Você pode pegar, eu tô dizendo, colocar às vezes algum exercício aeróbico também durante a sua semana, para você intercalar. Então, por exemplo, pode colocar uma bicicleta, uma natação, uma aula de boxe, alguma aula funcional. Então, assim, vê qual é a sua prioridade, coloca ela ali na semana. Então, por exemplo, vai 3 vezes de exercício ou 4 exercícios resistido. O que, que eu vou colocar nos outros dias? Ou exercício aeróbico, é uma ótima. Ou, se você tem alguma limitação de movimentação, Bruna, às vezes você faz um exercício resistido 4 vezes na semana e os outros dias você faz, por exemplo, uma yoga, uma aula de alongamento. Ah, mas no alongamento eu não vou estar emagrecendo. Não, você não vai estar ali emagrecendo no alongamento, mas você vai estar dando suporte para render mais no seu exercício resistido. E aí isso faz com que você consiga a ter menos dor, a ter maior amplitude de movimento, ter uma qualidade melhor, assim, é um exercício complementar, entendeu? Então você não vai ficar tão travado para o próximo treino. Então a gente, sabe, trabalha um pouco mais de mobilidade. Então isso são atividades, você tem que enxergar e ver o que cada atividade vai te dar. Bom, você citou a musculação, né, para quem quer ganhar massa muscular agora para esse projeto verão. E o HIIT, é uma boa? Bruna, o HIIT, que é o treinamento intervalado de alta intensidade, né? O que a gente já fala? O nome já diz. É um treinamento de alta intensidade. Vamos supor, a pessoa já está treinando, ela já faz, já pratica, ela já está ótima, ela está lá. E aí o que acontece? Ela vai começar agora a enfatizar o treinamento de alta intensidade. Um treinamento de alta intensidade, primeiro, o que é alta intensidade? Para quem já treina, é uma coisa. Para quem está parado, não treina ainda, o alta intensidade, às vezes, só dela caminhar 1 hora já vai ser alta intensidade, né? Mas o HIIT, propriamente dito, ele é um treinamento intervalado, que tem intervalos, varia um pouco, mas em torno vai de 30 segundos até 2 minutos, depende da série que você vai fazer, de altíssima intensidade. Então a pessoa tem que saber o que ela vai fazer, ela tem que analisar se ela consegue executar os movimentos daquele treino. Né? Então tem vários, agachamento pode estar ali, flexão de braço pode estar envolvida, burpee, aqueles saltinhos no lugar também podem estar envolvidos, porque aí você monta uma série, o HIIT, com
movimentos e exercícios que você vai ter que fazê-los ou muito rapidamente, ou que vai demandar demais, vai colocar uma carga às vezes muito pesada. Então a pessoa tem que saber do risco que todo treinamento de alta intensidade pode causar, né? Então, assim, ele pode ser, inclusive, tem aulas, inclusive, de pessoas que fazem o treinamento, o HIIT, né? Então, assim, ele pode até ser feito dentro da própria corrida. Então, eu posso montar um treino de corrida HIIT, se eu quiser. Então, é que a gente, na corrida, usa outro nome. Então, por exemplo, vai correr 2 minutos muito forte e 1 minuto muito fraco, e parado 1 minuto, por exemplo. Então, durante 12 minutos. Então, isso poderia se chamar um treino HIIT. Então, assim, existem vários formatos do treino HIIT e você tem que só saber se você está preparado para aquilo e tomar cuidado com isso. E se tiver, às vezes, é até uma coisa que é legal, você pode inserir ali em algum dia da sua semana. Projeto Verão no Band News em Forma. Camila Hirsch está dando dicas hoje de como manter uma vida movimentada e o corpo em forma, não só nessa época do ano, mas o ano todo. Camila, a gente começou esse programa falando sobre como é importante a gente ter um planejamento, né? Colocar, definir bem as nossas metas. Mas é importante também, nesse meio de caminho, fazendo ajustes, né? Prever até, por vezes, o imprevisto, de repente uma lesão aparece no meio do caminho, por que não, né? Pois é, Bruna, eu acho que a grande dificuldade das pessoas é esta, né? Porque é quando você chega num momento ruim, que deu ruim. Então, a festa que atrapalhou, a chuva que não deixou você treinar, o chefe que trabalha que embolou tudo, uma lesão, por exemplo, que pode às vezes aparecer, ou alguma dor, algum incômodo no meio daquilo tudo, né? Tão comum a gente ouvir, agora que eu tava indo tão bem, agora que, olha lá, fiquei gripado, existe muito isso. Então, o como você administra esse momento. Então, assim, aí a gente fala, é importante você parar, você olhar para trás, e mais do que isso, é você olhar para frente e falar, como que eu vou fazer agora? Quando eu falei no começo do programa que qualquer plano é melhor do que nenhum plano, por quê? A hora que você pega, e você vai pegar aquele seu plano inicial, você fala, nossa, mas eu não vou atingir. Tá bom, pode ser que eu não atinja, porque agora eu tive esse imprevisto. Mas como é que eu vou fazer daqui até lá? Né? A gente que trabalha com planejamento de treino mesmo, eu gosto muito de dar o exemplo da corrida, porque quando a gente fala numa maratona, né, quando a gente escuta as pessoas falando, a vida não é uma prova de 100 metros rasos, é uma maratona, né, você lidar com altos e baixos. Então, o que acontece? Quando a gente monta um planejamento de um maratonista, de uma pessoa para completar uma maratona, você começa 4, 5 meses antes e você faz aquele planejamento inteiro, de dia a dia, né, semana a semana, mês a mês, tá lá, tá escrito. O que acontece? No meio daquele caminho, deu algum problema? Você tem que pegar o planejamento inteiro, olhar e redesenhar ele. Como que nós vamos fazer agora? Né? Quantos quilômetros? Aonde que eu vou diminuir? Aonde que eu vou aumentar? Aonde que eu vou puxar? Então, assim, você chegou ali naquele meio do caminho, deu um pepino, precisa ajustar. E o precisar ajustar não é precisar parar. Então, esse ajuste, ele é fundamental, às vezes está relacionado a você ter que olhar para outra atividade no momento, mas não desistir, isso que é o mais importante. A alimentação é fator fundamental em qualquer planejamento da nossa vida, e não seria diferente no Projeto Verão. Por isso, a gente abre espaço agora para receber o nutricionista Marco Jafé, que vai ajudar a gente nesse planejamento alimentar. Oi, Marco, prazer te receber aqui. Obrigado aí mais uma vez pelo convite. É sempre um prazer poder trazer informação de qualidade aqui para vocês e ajudar os nossos ouvintes a conduzirem aí uma dieta melhor para chegar no final do ano mais preparados para enfrentar o verão. Ô, Marco, e assim, praticamente falando, para quem quer dar uma mexida na alimentação, o que ela poderia olhar dentro da rotina dela de alimentação do dia a dia? O que ela poderia ajustar sozinha, por exemplo? Primeiramente, o que a gente tem que fazer inicial é trazer uma dieta onde a gente consiga colocar algo que desinflame o nosso organismo.
né? Normalmente essas pessoas, elas vêm de dietas muito inflamatórias, onde o processo inflamatório dificulta a perda de peso, a perda de gordura. O que é uma dieta inflamatória? É dietas onde tem um alto consumo de açúcar refinado, de álcool, né? Alimentos industrializados, ultraprocessados. Então, em primeiro lugar, a gente tem que fazer essa limpeza, né? Então, é o que a gente sempre fala. Vamos dar uma limpada, uma organizada na casa, tirar realmente os excessos, e aí, a partir disso, a gente começar a mudar os hábitos de uma forma mais gradativa. Mas, em primeiro lugar, a gente tem que tirar toda essa questão dos alimentos altamente inflamatórios. Agora, esse processo desinflamatório é algo que demora para surtir efeito? Olha, vai depender muito, né, de cada indivíduo, vai depender muito de como estão os hábitos dessa pessoa, mas é um processo que ele pode durar ali de uma a duas até um mês para a gente tentar desinflamar, né, essa questão principal. Óbvio que a gente não vai desinflamar tudo, mas já dá para dar uma melhorada muito grande e aí a gente consegue já ter um resultado de perda melhor. Ô Marco, e para aquelas pessoas que querem, por exemplo, ai, quero ficar forte, mas aí tem sempre aquela pessoa que chega no vídeo, mas se você tomar whey protein, se você tomar isso, se você tomar aquilo, acaba. Que dica que a pessoa pode fazer sem ser uma suplementação, é sozinha? Ou porque a suplementação, a gente também não sei se você, né, o que você acha, se a pessoa deveria realmente ter um acompanhamento, mas sozinha, até onde ela pode ir com isso? Para o trabalho de ganho de massa muscular, já é um trabalho totalmente, né, diferente do trabalho de perda de peso. A gente precisa aumentar a oferta energética da dieta, a gente precisa ter um superávit calórico para ganhar, né, peso e ganhar esse peso com qualidade. Não adianta também a gente entrar numa dieta super suja, onde a gente vai consumir só calorias, independente de como for essas calorias, que aí você vai ganhar gordura e a sua composição não vai ficar legal. E o excesso proteico pode também virar gordura, então não adianta a gente pensar, vou cortar carboidrato, vou aumentar só a proteína. Não é assim que fecha a conta. Uma coisa que eu sempre falo, né, para os meus pacientes, principalmente para os iniciantes, que o primeiro passo que a gente tem que dar é consertar a alimentação. Não adianta a gente querer tomar um monte de suplementos se não está fazendo nem o básico certo, tá? Então não adianta a gente falar assim, vamos pôr um monte de suplemento se a pessoa não come nem, né, um arroz com feijão e um frango ali no almoço. Então a gente precisa primeiro organizar a parte estrutural da dieta, para depois que tiver tudo redondo, aí sim a gente pensar em alimentos proteicos, usar uma creatina para ajudar no ganho de massa muscular, e a gente vai colocando ali, né, dentro da meta daquele paciente, daquela pessoa que veio buscar ajuda. Ô Marco, e de maneira prática também, quais são os pontos dentro da alimentação da gente que a pessoa deveria tomar cuidado por ela mesma, aquele autodidata, sabe assim? Olha, os cuidados principais que a gente tem que tomar, principalmente quando a gente está buscando melhorar, né, a conduta nutricional, em primeiro lugar, é melhorar o consumo de líquidos, tá? Principalmente de água. Então, a conta que a gente normalmente faz para a gente ficar dentro de uma adequação de água, né, favorável ao longo do dia, é de 35 ml para cada quilograma corporal, tá? Isso quando a gente não tem atividade física. E aí, quando envolve atividade física, esse número ele já aumenta para 40 a 45 ml por quilograma corporal. Outro ponto muito importante é a gente fazer o consumo, né, de legumes, vegetais, frutas, né, introduzir, principalmente por conta dos micronutrientes que a gente vai encontrar nesses alimentos. Então, que são coisas que normalmente ficam deficitárias, né, dentro de uma dieta onde você não usa esse tipo de alimento. Então, você vai melhorar consumo de vitamina D, você vai melhorar consumo de vitamina C, consumindo as frutas e os legumes, né? Então, frutas, normalmente a gente recomenda de 2 a 3 porções por dia, mas é sempre importante quando a gente for associar fruta na dieta, que essa fruta ela não permaneça isolada, jogada ali no meio do dia, né? Então, assim, no meio da manhã só uma banana, só uma melancia. Não, a gente sempre tem que combinar ou com uma proteína ou com alguma gordura boa, né, para a gente evitar o quê? Picos, né, de insulina dentro da dieta. Então, se a gente fica só colocando o carboidrato, né, mesmo sendo a fruta, a gente vai ativar muitos picos de insulina ao longo do dia, o que não é legal.
Então, é sempre importante a gente fazer combinações, mesmo com a fruta, junto com uma proteína ou com uma gordura boa. Marcos, você falou da fruta, né? A fruta como sobremesa, por exemplo, e aí eu estou usando para o meu lado aqui, super pessoal, mas, e você é meu nutricionista, né? Tudo bem que eu fui tem um ano, gente, então eu preciso voltar agora nele. Mas é assim, mas estou fazendo. Não direito, mas é isso que você falou, né? E é legal as pessoas entenderem isso, porque a gente não consegue fazer tudo que a gente consegue, que a gente se planeja, né, Marco? Então eu acho que isso até, eu vou fazer a pergunta da fruta, mas eu acho que até poderia ser uma coisa legal de você falar para os ouvintes, porque as pessoas acham que a gente vai no nutricionista, eu escuto muitas pessoas falando assim, nossa, eu saí de lá, vou ter que mudar 100%, e eu já falo, gente, mas ninguém vai fazer o 100% do que ele mandou, porque inclusive vai durar, acho que nem uma semana, né, dura 3 dias, mas enfim, e a fruta, eu queria saber, então, se eu posso pegar essa fruta da tarde, por exemplo, e colocá-la de sobremesa? Eu vou responder essa pergunta em duas partes. Na primeira, né, envolvendo algo que você perguntou dentro dessa formulação aí que você me fez agora, que é em relação ao 100%. Uhum. A gente não espera que o paciente vá retornar 100% de resultado para a gente, porque imagina se eu faço uma dieta onde eu flexibilizo muito na dieta e eu já sei que o paciente não vai entregar o melhor dele, então ele vai entregar muito menos do que a gente propõe. Então, se a gente coloca coisas não 100% radicais, porque o radicalismo nunca vai ter resultado, então a gente tem que entender muito, né, qual que é a do paciente. Então, se é um paciente que a gente precisa, né, tirar um pouco daqui, colocar um pouco dali, a gente vai colocar, mas a gente não pode deixar tudo muito solto, porque senão ele não vai conseguir entregar nem o mínimo que a gente espera. Então, isso é muito importante, a gente entender um pouco do paciente e, óbvio, fazer algumas, né, alguns ajustes e tira daqui, coloca dali, nem tanto eu, nem tanto você, mas a gente precisa ter algumas mudanças de hábito, senão a gente vai continuar fazendo a mesma coisa e não vai sair do lugar. E em relação à fruta, que você falou, posso tirar, às vezes, a fruta ali do meio da tarde e colocar no almoço, vai depender da estrutura que a gente vai montar de dieta. Mas é muito melhor você colocar uma fruta de sobremesa no almoço do que você colocar uma barra de chocolate ao leite. Mas, em contrapartida, a gente precisa entender o que vai compor ali no lanche da tarde para a gente, às vezes, não ficar com um gap muito grande. Tem pessoas que lidam muito bem com espaçamentos muito, né, grandes de refeições entre uma e outra, mas tem pessoas que não lidam bem. Então, se a gente fica realmente com um intervalo muito grande, aquela pessoa ela pode ativar um gatilho, né, e uma compulsão alimentar, e na próxima refeição ela comer em demasia. O Band News em Forma vai chegando ao fim. A gente está recebendo o nutricionista Marco Jafé para dar dicas de planejamento alimentar para o Projeto Verão. E Marco, sair cortando tudo da dieta para perder peso nessa pressa do Projeto Verão pode ser um tiro no pé? Porque não se sustenta a longo prazo, né? Exatamente. Isso é um ponto, né, muito importante para a gente abordar, que são as questões restritivas, tá? O que precisa existir? A restrição, ela deve acontecer, mas ela não deve ser severa. Na verdade, a gente tem que ter o quê? Déficit calórico. O déficit calórico é o que vai ditar o emagrecimento. E aí, independente da estratégia, se vai ser uma estratégia de uma dieta low carb, de um jejum intermitente, de uma dieta tradicional, uma dieta mais carnívora, enfim, a dieta que for. O que vale no final é o déficit calórico que você vai ter. Então, você vai ter que consumir menos caloria do que você está gastando. Então, a manobra vai depender muito de como você vai lidar com o seu paciente. Então, tem pessoas que respondem muito bem com o jejum, tem pessoas que não respondem nada bem, porque no momento onde a pessoa entra na janela, né, de oportunidade de alimentação, a pessoa ficou lá 12, 14, 16 horas sem comer, ela entra morrendo de fome e aí ela come tudo, né, em demasia, e aí tudo que ela fez de restrição, ela perde naquele momento onde ela está comendo excessivamente. Então, você vai ter que entender qual manobra você vai adotar com cada um para poder ver qual que a gente vai conseguir lidar de uma forma melhor. Muito bem, quero agradecer demais a entrevista com o nutricionista Marco Jafé, deu várias dicas aqui para o pessoal fazer valer esse Projeto Verão, não só para agora, mas para a vida toda. Marco, muito obrigada, viu?
Muito obrigado a vocês mais uma vez pelo convite. Espero que essas mudanças, né, de curto prazo, elas possam se tornar depois mudanças de longo prazo para a gente mudar realmente o conceito, mudar a consciência alimentar. Camila Rich, hora de ir embora. Quem quiser tentar esse projeto verão com você, como é que faz? É só me procurar no Instagram, no @camila, _ aquele risquinho embaixo, Hirsch, H-I-R-S-C-H. Bruna, e eu convido os ouvintes também a dividirem, né? Os que estiverem fazendo esse projeto verão, escutou as nossas dicas, eu convido todos eles a compartilharem depois aqui com a gente. Com certeza. Você, ouvinte, pode acompanhar as outras edições do Band News em Forma no nosso site bandnewsfm.com.br, tem a playlist no YouTube e o nosso perfil Band News em Forma no Spotify. Se cuidem e até a próxima! Você ouviu Band News em Forma.